2 horas, ele não vai aguentar. Vai lá, usa 10 minutos. Não, não, mas normalmente quem fica mais de 1 hora ou 2 horas e tal, fica conversando. É, leva no boliche, vai fazer alguma coisa. 2 horas é tempo pra caralho. Vamos fazer um negócio, vamos no, onde você atende, a gente monta um podcast. É melhor. É, pronto. Não, mas eu não tenho um lugar fixo. Além dos R$1.000, a pessoa ainda tem que pagar um motel. É. Leva pra comer um carbonara, de boa, porque 2 horas, amigão, você não vai fazer. É, uns miliquinhos pra sair aqui, hein? Tem muito cara que pede massagem, às vezes pega motel com hidro, aí a gente fica trocando ideia na hidro, bebe, a gente come, faz o caralho. Faz tudo menos transar, a grande maioria das situações. Na média você faz o quê? Uns 4 atendimentos por dia? Cara, o foda é que tem, às vezes tem cliente que tipo pega 2 horas. Aí eu vou lá, pá, tô com tesão lá em cima, né? Porque hoje em dia, como eu trabalho com OnlyFans, eu tenho, tipo, a possibilidade, se eu não quiser atender, tipo, numa semana inteira, eu não tenho. Só OnlyFans? Sim. Aí o que que acontece? Às vezes eu, tipo, tô com tesão, eu vou lá, porra, vou atender, né? Ganhar pra dar. Eu tô lá, pá, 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 tesão, tesão, tesão. O cara tá lá metendo. Aí para, eu... Ai, mas já acabou, Jéssica? Tem muita situação, às vezes, tipo, o cara gozar 3 vezes. E, da tipo, cãibra. E eu não sossego. Eu não... Se eu tô Você com tesão... Você fica em cima? Eu fico. Ah, não, vamos dar 5 minutinhos e a gente já volta. Aí dá 3 minutos... Mas o cara tá esfolado. Foda-se. Não pagou pra comer? Então vá comer. Intimidando a clientela, é isso. É que nem aqueles restaurantes, tipo, se você não... Você tem que pagar desperdício, né? É, não pode desperdiçar, pode, caralho. Eu nunca passei por isso. Num restaurante. A gente sabe de restaurante. Num restaurante só. Então você tem um fogo do caralho, Mari. Tenho, normalmente eu tenho. Ah, vai te aquietar, menino. Olha esse frio. Ô Mari, obrigado mais uma vez. Espero que você volte aqui outras vezes pra trocar uma ideia com a gente. O papo foi muito legal, muito legal mesmo. Foi, mano. A gente aprendeu bastante de putaria. Porra, hoje, cara. Daqui a pouco, mulherada, vocês viram o cara levantando a perna, assim, ó. Já sabe. Dá uma batidinha falando que tá doendo. Não, o cara a volta pra São Paulo com meus pais no carro não vai ser nada constrangedor, assim. E o pai do Lele que me falou ali, ó, puta mina fofoqueira entregando nós. A gente vai voltar no carro, uma hora e meia em silêncio. Ou então depois assim, imagina sua mãe, tipo, cara, ele aprendeu as paradas mais. Legal. É ruim igual. Legal, eu tava pensando no que a Mari falou. É legal, aí. Bom. Adorei, aliás, adorei a presença dos meus pais. Eu amo eles. Legal. Eles me acompanham sempre. E se eles vieram hoje aqui, é porque eles gostam realmente da minha carreira, me apoiam e faz toda a diferença. Muito obrigado, eu amo vocês.